quando eu recebi o convite, eu tive que me reeducar em termos de treinamento. Eu estava sem uma rotina de treinamento durante uns 3 anos. Eu tive que criar um novo cenário de treinos para mim. Eu fui muito feliz de acabar indo para a academia do Rodrigo Nogueira, do Minotauro, onde encontrei uma série de atletas de renome. Inclusive, já tive a oportunidade de trabalhar com muitos deles, então fui muito bem recebido. O começo foi difícil, né? Eu há muito tempo parado, e a grande maioria dos atletas de nível profissional. Então foi muito difícil eu chegar a um nível que poderia representar os meus objetivos, né? Que foram sempre estar bem preparado para qualquer tipo de evento que eu entrasse. Mas foi importante, né? Porque é bom você sempre se nivelar por cima. Eu, na primeira semana, no primeiro mês, eu tive muita dificuldade, mas com muita persistência, com a ajuda dos meus treinadores, do Everaldo Penco, do Diego de Souza, que faz a minha preparação física, eu tive condições de ir melhorando gradativamente e ainda estou melhorando. Eu acho que tem muito que melhorar ainda, mas estou muito feliz com o resultado. E que eu aconselho, mas tenho convicção de que eu posso melhorar ainda mais. He was like big words and my inspirations, and for a long time I have him to teach me and help my training, and I hope I'll be there to see him in these fights and do an amazing fights for him. I hope the best for him. Quando eu estou fora da academia, eu gosto de praticar esportes outdoors, né? Sempre gostei de correr, fazer caminhadas, escaladas, Pedra da Gávea. Sempre tive uma relação muito forte com o mar. Sempre gostei de pesca submarina, do surf, e ultimamente tenho me dedicado ao stand-up, que é uma nova modalidade de surf que você usa o remo. E é super importante todos esses esportes que eu mencionei, porque, de certa forma, além de te proporcionar uma terapia, né, mental, você relaxa, você descontrai, você está praticando esporte. E eu acho que todas essas atividades, elas complementam a luta, né? Te dão força, te dão mobilidade. O stand-up, principalmente, é um esporte que você está o tempo inteiro dando água em pé numa prancha, você trabalha as suas pernas, faz a propriocepção para o seu joelho, para o seu quadril, trabalha muito os braços. Então, é um privilégio a gente poder trabalhar com o esporte e ter a oportunidade de praticar outros esportes que, no final do dia, complementam a luta. Yeah,